feel it tonight. Wanna see where we can go. Cause I've been floating through the gray skies, begging for a little more. We're not gonna watch another day go by.
Começou na sala, o lateral Pedro Rodrigues. Ele entra na área, ergue a cabeça e bate na diagonal. Ulisses Costa! Emoção é comigo, Brasil! E vem Corinthians no campo de ataque. Rodriguinho dominou, recolheu, bateu! Lindo, lindo! Rodriguinho, agora Corinthians 2, Atlético Mineiro no Mineirão 0. Rodriguinho fez certinho, tirou, deixou no chão o Gabriel. Aí bateu de perna esquerda no canto direito do goleirão do Atlético Mineiro, Vitor Rodriguinho.